notícia de última hora. Última hora, Vilega Toledo. É o seguinte, hein? O Juan Mano tá lá na bocha e ele tá desafiando aí pra depois, na hora livre, quem quiser participar do torneio de bocha. Então aí, ó, quem for, quem tiver aqui de despejar, espancar lá o Juan Mano, é só dar o nome aí na cantina pro Julião.